O cara tá jogando na TV, não é possível, velho. Derrubei. Não. Tá bom. Não. Derrubado de novo. Derrubado. Derrubado. Vou ajudar vocês aí, queridos. Obrigado. Você derrubou o que tá pingado? Ali, ó. Cuidado pelo vai aí. Derrubado. Derrubado, Force 3. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Que som é esse, véi? Exit lag. Exit lag. Ah, é. Gente, esse vídeo é patrocinado pelo Exit lag, que é o mais novo parceiro do canal. É simplesmente o melhor programa que existe para você tirar o lag do seu jogo. E ele faz isso estabelecendo a melhor rota do PC pro servidor do jogo, certo? Recomendo demais vocês usarem. Se você tá cansado de lag, se você quer melhorar o seu ping, corre aqui na descrição que tem um teste grátis de 3 dias. E se você gostar, tem o cupom CORVO que dá 20% de desconto. É muita coisa. Então corre lá, é nóis e bora pro vídeo. Supressor. Cano 27. Laser tático. A mira e foco. Fizeram uma maçaroca de carro que eu vou até tacar na C4, foi só de brincadeira. Derrubado. Tá aqui do meu lado. Matei um. Caramba, C4 botou na minha boca. Não é possível. Não é possível. Eu baixei já dois deles, o problema é que eles correram, cara. Não quer ficar ele. Grão, tomei, sei nem da onde. Do outro prédio, ó, que bosta. É foda pra ele. Diga. Não, aqui já era. Eu não podia rushar lá, mas né, nem adianta rushar lá solo agora. E já era, os caras já vão me matar aqui, ó. Tá subindo. Compra, eu acho. Teve. É, pro lado do verde. Dois anos. Cuidado. Deixa eu ver, tem uns caras aqui, ó. Cuidado. Amarelo. Quer que eu compre a caixa? Não precisa. Tô caindo aqui, ó. Sai da venda rápida. Tem uns caras storage aqui, os caras não me viram, velho. Meu Deus. Eu quero selar de novo. Ou, é o seguinte. Eu tenho certos problemas. É. Entende? Comprei ele de novo. Ali, já desiste. Dois aqui. Do McDonald's. Dois aqui. Ah, não. Eu tô muito mal hoje, velho. Calma. As 15 primeiras são pra aquecer. Tem um. Tá. Ali dentro, né? Tô vendo. E foi restart. Blé, tô vendo. Não, acabou os caras, mano. Acabou de cair em cima. Corvão aí em cima. Ai! Minha pau, velho. Meu Cristo da pessoa, quanto que ele é. Que ele é honesto, né? Meu Cristo da pessoa. Mano, uma bala. Mano, essa. Obrigado, gente. Você tá cuidando da minha foda, saúde, viu, cara. Pensa aqui você volta pra mim. Ai, foi tá foda, viu, velho. Todo mundo tem um dia. Engraçado. Tá na hora de voltar. Quebra aí. Blé. Que dodói, velho. Você pode falar o que você quiser, velho. Você pode falar assim: ah, a 12 tá dentro do raio de ação dela. Ah, ninguém sobrevive um raio de ação na realidade. Um tiro de 12, ninguém sobrevive na realidade. Mas o jogo fica mais chato com isso. Fato. Ah, até porque se você tá. Porque a realidade vai pra guerra. Cabeça. Exatamente. Bom, a realidade vai pra guerra. Cuidado, Sabitz. Estou tomando toda a precaução, usando álcool gel, máscara da linha. Tá em cima de você? Acabou? Tá aqui, acabou, ó. Acabou. Tá tudo certo, deu certo. Deu certo. Ai, tem mais gente. Ui. Que é o corvo puto? Ô, a Wecker, foi mal, velho. Tava tiltado e tal, você chegou zoando. Dei ban mesmo, velho. Dei ban mesmo, sem dó, mano. Tô full puto. Tô putaço assim, ó. Putaço. Os caras chegam zoando, filha. Não deu nada, dei ban mesmo. Dei ban sem dó, mano. É gringo. Dei ban mesmo. 200 ping, puxa aí. Ah, vai chorar agora. Não consegue matar um gringo. Pra que a gente deixou o rosto com o Neto também, né? Sério isso? Cara, eu tenho a melhor internet daqui, ó. Humilde, legal e bonito. É, não. Que ação mesmo. Tava travando até ser o Mickey. Tava no Mickey. Eu acertei o tiro! Caralho! Vai falar que foi o ping agora. Fala que foi o ping, hein? Não. Fala que foi a 12 agora. Fala que foi a 12, hein?
tá tendo tiro bonito aqui, não deu pra matar. Será que eu vou fazer a vida do Sarah que deu a vida de meu amigo e o pai? O quê? Tá se embolando, tá se embolando. Que isso, velho? Tá valendo no chat. Isso também é. Tá vendo o carrinho. Tá vendo o carrinho. Ô, galera da motocross, para com isso aí, velho. Lento, eu persegui lento. No motocross aqui, velho. Mano, que... o cara tá jogando na TV, não é possível, velho. Eu bem. Vou matar de TK no Gulag, tô nem vendo. Caçada perdida. Cuidado aí que tem caçada perdida. Nossa, a vida fina tá na partida, cara. Nossa, aí juntou o vizinho fazendo reforma com o carro do ovo, velho. Carro do ovo aqui. Com o vizinho fazendo reforma. Ó, na montanha ele tem, na montanha tem. Tem outro esquadrão. Tomei das costas. Carro do ovo, velho. Escondi, tomei das costas. Dá pra descer aí, ô Corvinho? Tá, aqui eu tô safe. Cuidado com as costas ali, ó. Onde tem a coroa, tá vendo? Coroinha ali que atirou em mim, ó. Coroa tá tensa ali, hein? Coroinha foi que atirou em mim. Eu vou tentar matar esse cara da coroa aí, velho. Tá safe aí, ô? Eu falei isso dele, eu tô safe. Onde é que tá? O quê? Tá na coroa. O Rafa na coroa lá. Derrubado. Não. Tá bom. Não. Derrubado de novo. Derrubado. Eu tomei tiro das costas, não sei de onde que veio, velho. Vou comprar a Caia. Fale comigo. O que é pra comprar? The Box. Eu falo pra vocês que é a mira, mano. A mira mais rápida, é o que eu tô acostumado, sabe? Eu tô acostumado com a mira lerda. Sem shield. Derrubado. Tô louco, mas eu falei que eu ia pegar. Akai. Tá no shield, né? Eu quero ver quando o Capris pega na porrada. Tu tá lascado, mano. Tô louco, aí não. Oh, e aquela treta do Sabitz com o Capris, hein? Derrubei. Marcaram a briga já. Marcaram a fight. Fiz um duo com ele, só tem um duo com ele ontem. No trem que tem, ó. Se for ressalvo, vou mandar tomar no bumbum, hein? Tomei. Tomei do cara do trem, tá rushando. Vou falar de tomar no bumbum, né? Que main do trem, que main do trem. Marcação azul, marcação azul. Tá aqui já. Finaliza não, cagão. Olha o desespero do cara pra finalizar. Você viu? Nossa senhora. Mano, vocês mandou essa bosta aí, velho. Eu não consegui acertar nenhum tiro, tremendo minha tela toda. Ah, lá vem as desculpas. Ô, Savitz, vai matar alguém, cara. Matei, DTL. Tá compadinho, hein. Não mata ninguém, não. Ele só treta com o carro, só. Achei de desculpa, hein. Os caras ainda estão no trem ou não? Não, tá mais não. Tá lá na frente, tá atrás do cover. Dentro do trem, man. O cara tá martelando desde as 9 da manhã, tá, né? Finalizei. O braço dessa tá puro músculo, velho. Tem mais um aqui. Balinha. O Nero tá lagado, aí o grito dele veio por partes. Passou correndo pra direita, deve estar nessa câmera. Tem um cara aqui comigo, cemitério. Derrubado. Vou ajudar vocês aí, queridos. Obrigado. Você derrubou o que tá pingado? Ali, ó. Cuidado pelo vai aí. Tá derrubado. Derrubado, foi os três. Que isso, hein, Corvinho? Tem mais um. Tomei dele. É esse aí. Tô colante. Tô recepcionante. Tô dando fogo de cuidado, sabe? Cuidado. Relaxa. Tô impressionante. Tá ali, ó. Tá atrás da casinha ali, tô impressionante. Impressionante. Calma, deixa eu só porra, carregar. Arranca a cabeça. Tô chegando impressionante. Tirei a cabeça, tirei aquele, ó. Tá baixadinho. Clique em mim, Corvo. Caralho, mano. Aí fudeu, sabe? De Rubens. Foi mal, velho. The Rubens. Não sei porque que eu fui tretar com esse cara aqui, calma aí. Tem mais derrubou um, ele? Derrubou. Tá ali no negócio ali. I think you have one more in the left. The Rubens. Tá ali. Eu tomei da esquerda também. Tá pingado. Aqui. Marquei. Tá munimeado. Golpe dele, pô. Não é possível, velho. Foi. Não, não é possível.
Eu rasguei o cara dele, o cara me rasgou primeiro. Como é que ele me rasgou primeiro? Eu não errei um tiro, tá suave ali. Sua mão, na minha mão, que agora está na nossa mão. Derrubei, já era. Ah, mas aí não tem graça. Que isso? Não, não, não. Reporta o corpo. Torre gêmea, então... em cima da torre gêmea. Da, essa da esquerda aí, ó. Pode deixar. Tomei bala de sniper, não sei da onde. Eu sei. Da torre gêmeas. Opa! Não, da, parece da que veio de trás. É a escada? Que tá de ghost, Escadas, ó. Tô vendo. Derrubei. Beleza, já foi já. Caramba, meu Deus. Ah, esse cara é muito baludo. Tô vendo. Finalizei. Beleza. Olha, baludo demais. Tem uns caras nas costas baludo. Aqui, ó. E aí na outra torre gêmeas agora, ó. Tá ali em cima, no roxo, hein. Já marquei. No roxo? Marquei. Eu acho que tem vai, na Savitz, outra também, velho. Vai que é sua, Savitz. Vai que é sua, sei. Ai, pulou, filho da puta! Quê? Nem fudendo. Eu fui dar o jump shot e ele subiu no murinho. Foi. Nice. Tem um cara aqui, ô, bro. Tem um cara nessa torre aqui, ó. Só vejo desculpas. Nice, fui dar o jump shot e ele subiu no murinho de costas, velho. Tá vendo? Nice, valeu o jogo. Nossa, eu errei. Tenta extrair ele aí que eu tô subindo. Nice, valeu. Ó, choro! Marquei. Ele marcou também, desmarquei. Tem mais de um aqui. Tá marcado, tá marcando a portinha ali. Tem uns dois aqui. Você é uma tropa, efetivado. Deixa eu tentar um pouquinho. Cuidado que nas suas costas tinha uns caras, mas eles não estavam aqui muito... De colete. Qual que é a distância ali? 200 metros? 170. Tá vindo de devagar, Zé, coisa. Tá só atrás de vocês. Matado. Ai, tem! Reporta. Matado. Nice bala. Estão balas. Revisou. Nice. Nunca mais. Na outra torre gêmea. Na outra torre gêmea, ogro. Beleza. Vamos pra nós aí, ogrim. Lindin. Fofinho. Tô começando a pegar a manha dessa cara. Nice. Quem tem gulag aí? Começando a pegar a manha dessa cara, velho. Eu tenho gulag. Que beleza! Assiste esse cara aí. Que cara, que cara, que cara? Matou o Xiao. O nome do cara é Xiao. Ih! Fui de base. Que beleza, hein? Pera aí. É eu. Eu sei. Mas eu sei agora. Tem mais no fundo aí, tem três caras. Eu como dá uns gritos, velho. Mas sumiu! Atrás do muro. Atrás do muro. Derrubei um. Atrás do muro. Foi. Eliminado. Tem uns caras na florestinha, viu? Descendo lá, ó. Reparei mesmo. Eu vi. Helicóptero Kiko! Que isso, mano? Como que faz ele bomba agora? Helicóptero Kiko! Alvo marcado! Nossa! O que esse cara tá fazendo, velho? Tanto cabelo. A mamãe! No meio do carro ali. Vocês. Contato inimigo. Beleza? Tirei. Pô, deu derrubar sem recorde, né? Blé, tô vendo. Derrubei um. Pô, tem cara aqui em cima de nós, sabe isso? Eu vi. Aí, valeu. Ficou putado, deu 15 de dano. Eu tava esperando o save. Save, você tá salvando, velho. Fica tranquilo, save. Sim. Tô rushando, tenho cover. Só mais. Ai, tô stunned. Tô vendo, são três, na verdade. Nossa, dá pra ter levado todos os caras aqui, ó. Dropei dois, mano. Beleza. Uma bala. Dropou, você deu colátero, nem a pau. Foi, colátero. Nice. Nossa. Falou, Michael Jackson. God ataque de dispersão que levou dois. Que isso? Onde? Não sei. Aqui atrás, no roxo. Nossa, mas só tô levando. Dá-lhe pra não tomar, Lê. Caramba, cadê esse cara? 37 metros pra cá. Pra onde? Aqui, pinga? Se liga. Mano. O Nero é jogador caro, né, mano? Cara, não consegui nem levantar, tô tentando levantar. Toma! Aqui não, seu lixo! É louco, o passe do Nero tá pior que o do Ney, velho. Chegando lá em cima, toma. Give de cabeças para o Paz. Give de cabeças.
Não sei por que colocaram isso, cara. Não era assim. Cabeça? Oh, meu Deus do céu. Medói. Parou de trocar tiro comigo? Cadê de quê? Devoçamos. Só vamos. Ó, vou dar ali. Falei que eu ia dar-lhe. Tava solo aqui, levei um esquadrão duas vezes, velho. Mentira. Duas vezes? Não pode ser. É, só que só voltou um depois. Ih, acabou meu jogo, ó. Ih, caiu meu jogo. Caiu tudo aqui, mano. Não! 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 Não, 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 não.